cada um de vocês, safados! Acham que a América não pode encontrá-los? Não precisa, general. Vamos até a América. O contrato disse em arma. Não nessa operação. Quem precisa saber? O general McCall. Mas, com isso vai se sentir melhor. Uma pequena lembrança que eu peguei na Indonésia. Falei ao Vic, mas se eu precisar de um carambite para um reconhecimento aéreo, teremos problemas maiores. Não, custa. Cadê o Charlie com o telefone? Foi mal. Dando os últimos retoques nessa coisa incrível. O sinal omite todas as comunicações da base. Pra quê? Impede que os caras do DOD fiquem dando ordens. É pra isso que está aqui. Sam. Vamos. Carregando. Entramos. Equipes, aqui é o rei. Estamos prontos. Peão pronto. Cavalo pronto. Torre pronta. Rainha pronta. Mais alguma coisa, chefe? Avise a Sarah que eu vou ficar ausente por alguns dias. Sarah, ela tá solteira, certo? Não? Eu vou aceitar isso como não. Para de hackear a TI da base. Temos convidados. É, mas eles tornam isso tão fácil. Carregados. Atacando dois oficiais. Peguei. Chaves do local F, validade 40 dias. Oficial eliminado. Deixa ele. O bispo caiu, estamos limpos. Bloqueie tudo e saia. A blacklist está online. Agora. Torre Anderson, aqui é Paladin 02. Permissão para decolar, entendido? Sem rádio. Está funcionando bem. Torre Anderson, aqui é Paladin 02, solicitando permissão para decolar do L. Alpha 9. Estamos atrasados. Dane-se o protocolo. Tenho que fazer isso a tempo do jogo de pôquer do McGowan. Como acha que eu paguei o helicóptero? Deixa ele. Relatório da equipe Bravo. Bravo, pronto. Avançar. Saímos da base? Saímos do perímetro. Mexa-se. Somos um grande alvo aqui. Vic, me ajuda, tô preso. O telefone do Charlie. Sim. Puta merda, vocês estão bem? O que está acontecendo? O helicóptero caiu, estamos bem. Acho que o depósito de munição foi atingido. Cadê você? Escondido embaixo de um caminhão com meu laptop. Pessoal, o rádio tá bloqueado. Deve ser um bloqueador de FR. Tem um sinal a noroeste de vocês. Tá bom, espera. Vamos achar o bloqueador. Vamos lá. Os safados estão usando um dos nossos bloqueadores. Ah.
Por que tá falando isso? É o que eu faria. Cuidado, Sam. Os caras por trás disso são profissionais e a gente nem trouxe armas. A vala de drenagem vai dar cobertura. Meu Deus, isso não é fogo de morteiro. Para seu Katyushas. Rapaz! Está bem ali! Certo! Todos se espalhem e continuem a busca. Que não se mexa. Ah, merda. Ok, tudo limpo. Rápido, me dá uma ajuda. Hostis, cobertura. Entendido. É um amigo. Dois inimigos. Você pega o da esquerda e o da direita. Ei! Pois é. Ligue logo a câmera. A companhia Bravo apanhou um cabo. Estão trazendo ele. Idiota! Certo, Vic. Boa sorte. É, estão mal acostumados. Que preguiçosos. É isso mesmo. Sem seus aviões e seus mísseis, já não sabem lutar. Mas morre como todos. Vamos ter que levar ele daqui pra fora. Não temos tempo. Ajudem! Droga! Espera, garoto. Vamos ajudar você. Amigo, sabe desligar essa coisa? Eu tô cuidando disso. E o garoto? Nem pergunto. Charlie, entramos. Tudo bem, tudo bem. Tudo o que precisa fazer é desativar o oscilador de voltagem e interromper o sinal concorrente. Aguenta um pouco. Não fala, tá legal? Charlie, que tal um interruptor? Tem um botão azul? Sim. Aperta! O que você está dizendo? O que está falando, cara? O que está falando? Bloqueador desligado, Vic. Vocês não podem deter a Blacklist. Granada! Echelon estão preparados, senhora presidente, mas não localizamos o senhor Fischer. O amigo está lutando pela vida. Ache Victor Costa e achará Sam. Centenas de mortos em Guam, uma contagem regressiva para mais ataques contra a América. O mundo quer respostas, senhor Fischer, e eu não tenho. O Forte Echelon tem que encontrá-los e não pode fazer isso sem um líder. Força, Vic. Um dos homens de Vic vem comigo. Não aceito objeções.
Pode levar o Charlie Cole. E a Grimsdotter recrutou um dos melhores da CIA para a missão. Isaac Briggs. E a Grim fica fora. Ela também não queria você nessa missão. Lamento, Sam. Isso não é discutível. Ninguém trabalha melhor com você do que ela. Bem-vindo ao Fort Ashland, Sr. Fisher. Isso é incrível, né? Primeira vez num avião? Não. O que sabemos exatamente sobre os engenheiros? Nada ainda. Briggs e nossos contatos isolaram prováveis candidatos. E os nomes? Liberdade americana, sangue americano? Ataques potenciais, cada um com um timer. Temos 5 dias até o consumo americano. E o tempo passando. Enquanto isso, investigamos para encontrar os alvos. Te ajudo a se familiarizar com o avião. Protótipo de transporte militar? Carregado com modificações personalizadas. Arsenal, enfermaria, carceragem, todo o recurso que você teria em terra. Totalmente imóvel, como nos velhos tempos. Problemas, Briggs? Acabaram de colocar meu rádio subtérmico. Parece que usaram uma britadeira. Essa coisa faz o Força Aérea 1 parecer um aviãozinho de papel, né, Sam? Quer discutir as potenciais melhorias? Depois, me ajude com isso. Notícias e dados da internet, análise prévia, perícia de foto e vídeo. Mais portas dos fundos para sistemas elite estrangeiros e integração de reconhecimento facial da CIA, NSA, DCS e FBI. Tudo em tempo real. Era por isso que estava se gabando? O SMI? Interface de missão estratégica. Melhoramos desde os primeiros sistemas em que o Charlie trabalhou. Ele vai te mostrar tudo. O melhor é que você pode controlar tudo daqui mesmo ou do seu OPSAT quando estiver em terra. Incrível. Tá, me avisa se precisar de algo. Vou ver meu novo alojamento. Valeu, Charlie. Um ativista foi baleado esta manhã por uma sentinela de uma instalação militar americana em Ansbach, Alemanha, pois foi considerado como possível ameaça. Gunther Schmidt, 34, foi atingido 2 vezes na perna quando se aproximou do portão frontal da base, apesar dos repetidos avisos para parar. As bases americanas pelo mundo estão em alerta máximo. O que temos em Benghazi? Meu contato está numa casa forte da CIA. Eles detiveram um cara com informação sobre Guan, mas ninguém fala com ele até eles terminarem. Como pegaram ele? Não pegar. Ele que os encontrou. E como vamos saber se ele não é só um louco com um estranho senso de humor? Está me escondendo alguma coisa? O nome dele é Andrew Cobin. Significa alguma coisa? Sam. Oh, peraí. Conhece esse cara? O que precisamos saber é o que faria um negociante de armas procurado se entregar para a CIA logo depois de Guam. Com todo o respeito, por que não deixamos o interrogatório com a CIA? Porque não esquece essas merdas da companhia, você é da nossa equipe. Entendido. Perdi alguma coisa? Ele é a nossa única conexão aos engenheiros. Não confiamos isso a mais ninguém. Quem é Andrew Cobin? Andrew Cobin. Fingiu matar a minha filha para ter algum poder sobre mim. Uau, como é que ele ainda tá vivo? Boa pergunta. O que vai fazer, Sam? Me mostra a casa forte. Sério? Bom, esse bairro é meio pesado. É estranho, não é? Porque a CIA geralmente mantém suas operações no Oriente Médio muito óbvias. Se concentra. Sua melhor abordagem é através do bazar aqui. Você dá o sinal, meu contato sai da casa forte. Temos caminho livre até o Cobin. Sempre parece mais fácil na tela, Graham. Pra ficar claro, Sam, estamos falando de extração. Não vamos matá-lo, certo? Sua vez. Quais as posições viáveis para a cobertura? As melhores linhas de visão são aqui e ali. Parece bom. Pegue um kit de sniper de supressão. Dou cobertura ou neutralizo o alvo, senhor. Charlie, tenta arranjar um transporte, tá bom? Algo disfarçado, um furgão. Beleza. Não respondeu a minha pergunta, Sam. Se preocupe em encontrar um bom lugar para extração. Alguma coisa por aqui. Todos prontos? Preparem-se, rápido. Cabine, vamos para Benghazi. Grim, relatório da situação.
Temos um problema. Estou tentando falar com meu contato desde que você estava em terra e ele não responde. Briggs, dá pra ver a casa forte? Eu acabei de chegar. Não parece bom. Tem milícia por toda a praça. Tô entrando na praça. A milícia tá bloqueando a porta da frente. Sam, quer que eu mude de posição? Encontro você em terra? Vigie o lado sudoeste da praça. Certo. Estou indo. Green, consigo o nosso contato. Me diga quando terminar. Recebido. Muito obrigado. Novas informações do seu contato? Negativo. Tem milícia em todo canto, Sam. Eu disse que ia ficar complicado. Briggs, posição. Ainda em movimento, Sam. Tem um monte de milicianos aí embaixo. Isso pode ficar bem barulhento. Vamos ficar quietos o máximo que pudermos. Tô indo pra entrada lateral. Dieta americana. Esses caras da CIA comem cheeseburgers e pesam 1000 quilos. Como devia, podia ter comido muito mais. Em vez disso, ele veio aqui. Você se mete entre o chefe. Você acha que tem graça? Quanto tempo mais esperamos? Briggs, tem ideia do que espera lá dentro da caça forte? Negativo. Ainda em movimento. Quer que eu... Não dá. Eu tô avançando. Quais as foi? O que dá? Em posição, Sam. Algum sinal do contato? Não dá pra saber. Interrogaram o prisioneiro? Entendido. Sim. Sim. Não, ninguém veio à procura dele. Ei, espere um pouco. Deixa-me fazer isso. Sim, não recebemos. Bom trabalho de proteção do pacote. Afirmativo. Não é ele. Confirmou que o Coben estava aqui, Briggs. Era o lugar certo, o prédio certo, senhor. Eu achei que... Você não acha nada quando eu estou no terreno, certo? Sam, fale comigo. Seu contato foi descoberto. Está morto. Tem mais milícia a caminho. Sugiro que saia daí, senhor. Muito bem. Preciso de opções. Agora seria bom. Me dá um minuto. Ah, tá. Eu sou tudo isso. Liga o telefone com o Obstad. Eu posso entrar nessa droga de lata velha sem problema. Certo, Charlie. Está ligado. Beleza, tá. Anda, Charlie. Pronto. Uau, quanto pano esquisito por aqui. Procuramos uma localização. Certo, rastreei a chamada. Enviando o local pro seu Obstat agora. Uau, isso não é bom. É uma delegacia. Briggs, se prepara para sair rápido. Afirmativo. Transporte inimigo largando hostis, pelo menos uma dúzia. Tá a caminho. Eu cubro sua saída. Puxei uma planta da delegacia. Isso não é bom. A milícia local tomou o lugar e o fortificou. O Coben sabe que está por trás da Blacklist. Não saímos daqui sem ele. Briggs, você entendeu? Continua andando. Distraio eles. Briggs, você não consegue parar eles. Mude de posição. Em afirmativo. Eu estou saindo daqui. Entrei. Tô vendo se não fui seguido. Sabe a localização do Coben? O melhor palpite é uma sala de interrogatório segura. Te mandar ao sul. Briggs, sai daí. Pegue a van e encontre a gente no ponto de extração. Recebido. Eu tô entrando. Se eles se instalaram na estação de polícia, tem computadores. Ligue seu WhatsApp se encontrar um. Talvez tenha dado os úteis. Ah!
Pela última vez, por que se meteu com os americanos? Eu já disse, não tem nada a ver com vocês! Nada! Eu juro por... Então não somos tão importantes para nos denunciar, é isso? Não, não tô dizendo isso, não, não. Não, não, não. O que eu tô dizendo? De novo. Você fala demais. Mas eu pensei que você queria que eu... Não pense, só arranja problema. Meu Deus! Tá bom, tá bom. Merda, eu contei tudo pra eles, tá? Localizei o Colby. Ele está vivo? Por enquanto. Mas que merda! Não me mate, não me mate! O que está acontecendo? Obrigado. Obrigado. Ah, quem é você? Da CIA? Ah, vocês estão me fudendo, porra! Deixa, se tem a ver com o que houve em DC? Cala a boca. Sam, o que tá acontecendo? Não, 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 não! Não, não, você veio me salvar? Eu vim salvar o que você sabe. Senta. Sam, vai ficar feio. Os talentos locais estão obtendo nossa posição. O pacote está seguro. Briggs, onde está? Tô indo com a van. Puta merda, ele veio me salvar. Anda, agora. Au! Vamos. Vai me proteger, né? O que? Tá brincando? Nem tô de sapato. Anda! O que é isso, cara? Se segura. Por quê? Vamos. Puta merda! Briggs, estamos a caminho agora. Precisava mesmo dessa merda? Fala. Tá bom. Há 6 semanas, um cliente me contatou e ele queria armas pequenas, cartuchas, lançador de mísseis e o escambau. Ele pagava muito bem também. Foi um bom negócio. Isso foi bom demais. Forneceu armas para Blacklist Zero? Ei, eu forneço armas para muita gente, ok? Não costumo atacar bases americanas. Quem foi? Eu só sei que estavam falando sobre o ataque à embaixada em Viena. Estão muito orgulhosos disso. Centenas de pessoas morreram no ataque. Ah, é? Não diga. É disso que eu tô falando. Esse cara é um monstro. É dos piores. Ouviu bem? E não deixa pontas soltas. Nossa, que bosta de semana, não é não? Esse cara... Ah. O quê? Mas quem é esse cara? Então você se entregou para a proteção. E para evitar que me matem por causa de Guan. Briggs, o que acha de armazenar nossa nova carga? Com prazer. O que significa isso? Green, você e o Charlie tentem descobrir qualquer informação sobre o cliente misterioso de Colby. É hora de ir à caça. Proprietários de lojas estão reportando vendas recordes de alguns itens. Supermercados não conseguem estocar itens básicos como leite, água e comida enlatada. Outras lojas esgotaram equipamentos de camping, armas e munições e kits de primeiros socorros. O gerente de uma loja disse, é por causa da Blacklist, todo mundo quer estar preparado. E falando na Blacklist... Há um crescente mercado de especulação sobre o que poderiam ser os misteriosos ataques da Blacklist. Frases como consumo americano e sangue americano fez com que todo mundo desse palpites, desde o cidadão comum até os analistas da Beltway.
Está claro que consumo americano significa que vão fazer algo para atacar o abastecimento de comida americano, algo que no ano passado chamei de principal vulnerabilidade no meu livro América de Joelhos. Sabe, eu estava dormindo. Já ouviu falar da Convenção de Genebra? Eu tenho direitos. Quer saber? Ache um telefone público, deixe você chamar seu advogado. O que conseguiu com o reconhecimento? Ainda tentando arranjar um jeito de pegar uma transmissão. Só me dá 2 minutos. Desculpe interromper. O gabinete do presidente confirma que há 3 equipes DevGrew a postos. Obrigada, Oli. Fiquem prontos ao nosso sinal. Quer saber? Me dá isso. Foi onde o dinheiro caiu na minha conta. Transferência eletrônica. Vocês têm alguma atualização desse possível quarto local? E estamos completando o rastreamento agora. Parece que a transferência veio de Miral, leste do Iraque. Green, eu não tô conseguindo imagem do... Tudo bem, eu consegui. Você pode só pegar a hora do satélite Onyx. Parece o maior dos acampamentos que encontramos. Altamente fortificado. Escute! O comprador do Colby deve estar em Mirawa. Quer estar no chão quanto antes. Charlie, verifique as imagens do satélite. Identifique cada arma, veículo e homem. Se tiver criança com arma de brinquedo, quero saber. Certo. Briggs, prepare um drone. Já é. Grim, coopere com o DevGrew. Enquanto eles atacam, nós avançamos sobre Mirawa. Não temos tempo para preparar, Sam. Tenho que descer assim que estivermos sobre o acampamento. Vai sozinho? Nada contra você, mas tivemos alguns problemas em Benghazi. Quero você no helicóptero para extração. Não que alguém tenha me perguntado, mas... esses caras são assustadores, não são? Se você quer tanto eles mortos, por que não detona o lugar? É mesmo. Ninguém perguntou. Precisamos de informação de um monte de corpos. Tira ele daqui. Vamos. Eu estou tentando. Tá bom. Tá. Paraquedas pronto. Briggs, dá pra atingir os inimigos sem testemunhas. Liberando sua abordagem. Alvo eliminado. Ele caiu. Já era. Ele caiu. Hostis derrubados. Peguei ele. Já era. Pode avançar, Sam. Entendido, Briggs. Belo tiro. Grim, tô no chão, avançando. VANT mostra um grupo de hostis. Estão numa casa perto do rio, mais acima. Charlie, me dê opções de reconhecimento. Temos que encontrar o cliente do Colby antes que me localize. Você tem um trirrotor com alguma capacidade de reconhecimento facial. Melhor do que aquele pro Ben Hur? Ordem de grandeza. Fique a 50 metros do alvo e o truque deve funcionar. Sam, vou pegar os hostis que estão na sua rota. Não deixe que localizem você. Obrigado, Graham. Aí, Sam, parece que tá no melhor local pra lançar o trirrotor. Lançando agora. Ok, Sam. Coloque o trirrotor mais perto e podemos obter uma correspondência de voz. É isso? Transmitindo áudio agora. Continue. Procurando uma correspondência. Não dá? Como assim isso não presta, seu merda? Droga. Bom, Sam, ouvi dizer que reconhecimento facial é bem melhor. Sam, as imagens do VANT mostram pontos de entrada tática pelos lados do prédio. Essa arma não presta. Vamos fazer assim. Vou pegar uma faca bonita pra você e você luta com isso. Não tira onda comigo. Essa arma é velha e está em mau estado. Eu quero uma arma confiável. O homem é mais importante do que a arma.
Mas o homem que tem uma boa arma sempre ganha. Então você leva minha arma e eu levo a sua. Colby manda saudações. Espera, é só um segundo. Para! Seu idiota, eu sou MI6. Três anos disfarçado e você simplesmente estragou tudo! Qual sua chave de ativação? 757 Bravo, Victor 9, Oscar 9 e 8. Pelo amor de Deus, eu acho que você... Green, pegou isso? Entendi, Sam. Tá certo. Quem está comandando você? A CIA? Autorização desatualizada. Quero uma análise de retina. Eu quero falar com o comandante. Vamos! Vamos! Você tá falando com ele. O que você tá fazendo, hein? O nome dele é Hadid Haidus. Era do MI6, não é mais. Foi demitido há 5 anos quando fizeram dele agente duplo. Sem brincadeira, Hadid. Blacklist. Fale. Ah, seus americanos malditos. Sempre bancando os cowboys. Para de enrolar. Você chegou tarde. Sam, estão transferindo um monte de dados a partir do complexo acima de você. O que estão planejando? Já passamos do plano. Estamos na execução. Preciso de uma localização. Os dados estão saindo de um hub de comunicações no alto do vilarejo. Procure um grande conjunto de antenas. Põe um VANT acima desse prédio. Não quero surpresas. A estrada até a montanha é bem protegida. Qual o seu plano de ataque, Sam? Eu escalo por aqui. Deixo o helicóptero preparado para extração e espere. Certo. Sam, eu tenho o CO online no local Delta. Paladin, aqui é o Gridiron Real. Câmbio. Gridiron, aqui é Paladin. Me dê um relatório. Câmbio. A nossa O está cheia de contatos, soldados a pé e veículos. Estou levando fogo antiaéreo. Espere. Fortificações contra ataques coordenados. Nossos garotos provocaram uma confusão. Câmbio. Eles sabiam que iríamos atacá-los. Câmbio. Afirmativo. Não se preocupe. Nós vamos infernizá-los. Gridiron, desligo. Estou rastreando transferência de dados. Em andamento e vindo do setor onde fica o complexo dos milicianos. Teve combate pesado no complexo. Parece coisa de drone. Houve um ataque aqui, mas não foi agora. Vou ver o que encontro. O que está vendo? Parece um abatedouro. Eles mataram um soldado. Miguel Garcia, 36º Batalhão. De Los Angeles. 23 anos, desaparecido desde o ataque a Guam. Por que mataram um garoto? Eles gravaram. Meu Deus, são os dados que estão enviando. Vou desligar. Ainda estão gravando. Rastrei. Já é. Deixar um tablet pra trás. Não tenha medo. Sei por que está aqui. Acredite ou não, eu já estive no seu lugar. E antes de lutar por um mundo, eu lutei por um país. Por favor, me desculpe. Eu só quero ir para casa. Eu quero que vá para casa. Quero que todas as suas tropas vão para casa.
Mas o seu país simplesmente não me escuta. Eu tenho um filho. Ele tem 2 anos. Por favor. Fui criado para acreditar que um homem poderia mudar o futuro. Acredita? Acredito. E acho que você poderia ser este homem. Você poderia mudar o mundo, tornando-se um exemplo. Não! Não estava falando com ele. Falava com você. Para que deixar um aviso? Não é um aviso, é um recado. Os engenheiros esperavam por alguém. Charlie, cadê aquele sinal? Ainda tô vendo isso. Sam, está engatando o drone? Não. Alguém tá hackeando. Por isso que o rádio estava enrolando. Armadilha, sai daí agora! Eu tô bem. Briggs, preciso do helicóptero agora. Tá perigoso pra aterrissar, não podemos baixar. Sam, as peças estão vindo. Tô usando o gancho. 5 segundos, rápido, Sam. 3, 2, 1, agora. Tire tudo o que você puder disso agora. Certo. Traga o helicóptero. Consertamos a bordo para ganhar tempo. Sam. Os engenheiros estavam 2 passos à frente. Nossa única pista da Blacklist era uma mensagem. Briggs já espremeu Coben sobre sua informação. Coben é muito burro para armar essa armadilha e muito esperto para arriscar a vida nos enviando até ela. Concordo. A informação foi confirmada por outras fontes. Os engenheiros deixaram uma trilha de informações falsas. Para nos enviar a um campo minado. Tomara que as Devrick tenham encontrado algo. Elas deveriam voltar agora. O Charlie está acompanhando. Charlie? Charlie. As outras equipes. Era tudo uma armadilha. Você foi o único que conseguiu sair vivo. Os engenheiros sabiam que o governo negaria a operação. Por isso eles gravaram. Eles acabaram de lançar a filmagem online. Sam, pegamos uma ideia do hardware que você encontrou. Sabemos quem comanda os engenheiros. Isso foi rápido. Foi fácil, muito fácil. Quase como se quisesse que alguém descobrisse quem ele era. É um sinal de confiança, ele desafia a gente. Agora nós temos nosso alvo. Majid Sadiq. Ex-agente do MI6. Por isso sabia o que todos procurariam depois de Guam. E como forçá-los a isso? Senhora Presidente? Que bom que ele está conosco, Sr. Fischer. Sinto muito por sua perda. Sabemos quem procurar. Majid Sadiq, o homem por trás dos engenheiros. Enviaremos nossa análise para o seu gabinete. Bom trabalho. Isso esclarece o tal consumo americano? Não, diretamente não. Mas eu peguei novos dados do seu gabinete. Seu pessoal indica Dallas como outro possível alvo? Sim, a segurança interna já está espalhada cobrindo outras 5 cidades. Nosso melhor plano para proteger Dallas é enviar o Forte Echelon, prevenindo ataques. Consegue fazer isso a tempo? Considere feito. Vamos impedi-los. Cruzamos dados da NSA com os da Elite de 3 outras fontes. Tudo indica que Dallas é o alvo, mas nada específico. As probabilidades são essa e essa. No estádio, o aquário, podemos pousar em Love Field em vez de Fort Worth. Isso nos dará tempo quando aterrissarmos. Vamos mantê-los sempre atualizados. Perguntas? Sim, porque o Charlie está nervoso. Já falei pra ela. Então me conta. Eu puxei dados do NCTC sobre as principais cidades da América. Pra filtrar a lista no-fly. Que isso? Nada. Nada mesmo. DSA em Chicago ficou sem funcionar hoje. A lista no-fly ficou inativa por 5 horas. Manutenção do sistema, eles confirmaram. Deixa ele acabar. Comparei manualmente os passageiros dos voos que chegaram com os resultados da lista no-fly. 6 nomes surgiram. Agora olha isso. O vídeo de uma câmera de segurança do aeroporto O'Hare. Esses 6 caras saíram juntos. Não digo que não é importante, mas não é prioridade. Interceptamos mensagens de várias agências confirmando Dallas. O que prova que eu tô certo.
Ninguém disse nada antes de Guam. Da última vez que os engenheiros soltaram coisas pela internet, várias equipes das forças especiais foram chacinadas. Qual a distância até Chicago se desviarmos? É longe demais. Só temos uma chance, e se der errado em Chicago, nós não chegamos em Dallas a tempo. Sam? Vamos para Chicago. Só porque o Charlie vê qualquer coisa não quer dizer que seja real. A presidente... me deu autoridade total para liderar essa operação. E ela pode tirar-se e ignorar sua ordem de ir para Dallas. Um ataque direto não faz sentido. Não depois do que o Sadiq fez em Mirawa. O que foi isso? Ah... SWAT de Chicago foram chamados a uma situação com reféns. Prepare o helicóptero. Sam, os sequestradores contataram a polícia de Chicago. Exigências? Negativo. A única coisa que eles querem é ter certeza de que a polícia não ia se envolver. Por que pegar os reféns se você não quer nada? Pode ser que eles nem saibam. Pode não ser coisa dos engenheiros. Dallas ainda é o principal alvo para metade das agências. Acabou o tempo. Não vamos voltar agora. Dentro. Nem sinais de civis. Parece que estão procurando por alguém. Estou olhando para as plantas agora. O único lugar onde eles poderiam colocá-los é o porão. Encurralaram a si próprios. Amadores são tão perigosos quanto profissionais. Grim, tô saindo do salão de festas. Algum sinal dos reféns? Não, só tem idiotas destreinados com armas ruins. Ainda acha que é um ataque da Blacklist? Nós vamos descobrir. Escuta os civis. Certo, Sam. You want to live, you do exactly what I tell you to do. Because I'm going to kill every single fucking one of you if I have to. Estou vendo os reféns. Estão amarrados com C4 e estão em um túnel. Muito prático. Estou indo lá. E os reféns? Não há tempo. Precisamos entender o que está acontecendo. Agora. Não podemos só deixá-los ali. São bombas sem fios. Dá para bloquear? Briggs, você consegue bloquear a frequência do helicóptero? Contramedidas podem bloquear o sinal, pelo menos até nosso combustível acabar. Aquele corredor está muito aberto. Verifique os canos que passam pelo teto. Devem lhe dar alguma cobertura. Ok, Sam. Você está entrando em um velho esgoto. Parece que vai em direção a uma estação de tratamento de água. Pode ser o alvo verdadeiro. Não, o drone não responde. Espera. Tô enviando outro. Seus homens estão indo para a estação de tratamento. Por quê? Vá pro inferno. Eu digo pra você. Arma biológica. Eles estão usando uma doença. Envenenar a água? Como eu desarmo as bombas nos reféns? O código. Pendrive no meu cinto. Eu disse o que você queria. Eu te ajudei. Não me mate, por favor. Grim. Ouvimos tudo, Sam. Ele me deu um pendrive conectando ao meu op 7 agora.
Transmita para a SWAT de Chicago. Agradeça pela paciência. Sam, imagens de vigilância mostram que as vans que o Charlie marcou no aeroporto chegaram aqui há uma hora. Droga. Estamos atrasados? Não sabemos ainda. Depressa. De que são os engenheiros. Por quê? O pendrive tem uma variante de protocolos de criptografia tripla do tipo militar DES. Corresponde diretamente com a criptografia usada por Sadiq em Mirawa. Bom trabalho, Charlie. Estou vendo você chegando na fábrica. Tem acesso pelo telhado se você conseguir ir pra lá. Nice night. Good visibility. Agente biológico em dois lugares. Eu trato deles. Se conseguirmos manter a água contaminada na fábrica... Posso tentar fechar a válvula de escape. Faça isso. Temos 10 minutos antes que os níveis fiquem críticos. Primeira bomba está offline. Segunda bomba está offline. Graham. Bom trabalho, mas é tarde demais. Droga. O que foi agora? O patógeno já está em níveis de infecção na água e a válvula de escape ainda está aberta. Talvez não. Olha, ele me bloqueou na válvula, mas eu desbloqueei a abertura manual. Vá pra lá e feche a válvula manualmente. Estou indo. A estação está contida. Acho que podemos dizer que o consumo americano falhou. Bom trabalho, Sam. Vamos embora. Briggs? Helicóptero no chão. Vamos. Os engenheiros desviaram o carregamento de uma fábrica de contenção de CDC nível 5 em Northwestern. O bacilo da peste, entendeu? É, isso podia facilmente exterminar a cidade inteira. Já encontrou uma cura? Os testes deram negativo para a infecção. Acabei de receber a autorização de Chicago. Aí, de nada. Não se parabenize, Charlie. Nós tivemos sorte. Montamos essa missão com base em palpites. Tem razão. É por isso que não perdemos tempo jogando na defesa. Temos outra opção? Defesa é aquilo que Sadiq espera de nós. Seus planos são esses. É por isso que queríamos jogar no ataque. Como? Não temos alvos e não podemos desviar nossa atenção da Blacklist. Se continuarmos jogando esconde-esconde com os engenheiros, vamos acabar perdendo. Vamos caçá-lo. Forçá-lo a cometer erros. A Casa Branca está aconselhando os americanos a manter a calma após o ataque da Blacklist, chamado Consumo Americano, o primeiro ataque dos engenheiros em solo nacional. De acordo com o CDC, o ataque foi biológico, com potencial para mais de 2 milhões de mortes na área de Chicago. Somente a ação rápida de alguns oficiais da SWAT impediu o que seria o maior ataque terrorista na história dos Estados Unidos da América. Ah, Sam, temos um problema. A internet está cheia de informação sobre Cobain. As pessoas acham que ele foi preso para fazer um acordo com o tio Sam. Como descobriram? Fomos nós.
Nós. A Green não te contou? Salvar Chicago não nos deu vantagem. Disse pra caçar Sadie que precisávamos de isca. Eu não autorizei isso. Então passo o dia todo em campo dando ordens, mas não podemos executar um plano? O que ganhamos atirando Coben aos lobos? Reza Norrie. Uma hora depois de soltar info sobre Coben, meu e-mail foi encaminhado várias vezes pra ele. Software de rastreio? Beacon web de pixel único. Essa é a melhor foto que conseguimos? A informação que obtivemos compensa. A NCA suspeita que Norrie está ligado ao Irã. Imagens carregadas, Grimm. Obrigada. A propriedade dele é uma fortaleza. Segurança top, guardas-vias militares. Beleza, Sam. Se quer entrar numa fortaleza, eu tenho exatamente o que você precisa. O que foi? Você que agora? É que ainda não tá pronto, mas eu pego pra você. O que vamos fazer? Reza Norrie sabe que foi apanhado e acha que você é nosso informante. Merda, como ele descobriu? Azar nosso, eu acho. Quero saber por que ele está preocupado. Sei lá. Eu forneço os materiais, ele fornece os homens. Temos muitos amigos em comum. Liguei um capacitor de densidade de alta energia e PEM a um trirrotor. Bom, ainda tem erros, mas se for pra destruir um sistema de segurança... O que tem na mala? Termite. Arranjei isso pra alguns amigos que arrombam, que fazem missões, às vezes. Põe no meu equipamento. Tem mais alguma coisa que queira me dizer, Coben? Olha, eu acho que tem um cara que trabalhou na segurança de Norrie. Eu posso tentar descobrir o que sabe. Ao trabalho. O Coben disse mais alguma coisa? Disse sim. O Norrie mandou instalar uma sala de pânico. Tem um problema. A fonte de Coben não sabe onde ela fica na mansão. Maravilha. Você quer esperar? Não. Isso nos dá vantagem. Não precisamos perseguir o Norrie se ele se esconder em um canto. Como forçamos o Norrie na sala de pânico? Desligamos a eletricidade. Me dê acesso à estação de segurança para encontrar a caixa de junção e pronto. Localização? Na direção do portão principal. Vou enviar as coordenadas para o seu WhatsApp. O SMI estava certo. Estou na estação de segurança. Consegui hackear todas que encontrei. Se você puser o Charlie na linha, podemos encaminhar o vídeo para o SMI e usar o software de reconhecimento para localizar o Norrie. Achei, Sam. Tá entrando. A porta da varanda parece um ponto fraco de segurança. Confirmado. Algumas sombras podem facilitar o acesso. Temos que desligar a força. Alguma câmera que nos mostre a mansão? Enviando para o seu WhatsApp agora. O barracão perto da piscina está usando muita energia. Tem que estar conectado ao disjuntor principal. Eu vou lá. Sua melhor fuga é a janela de trás. Desbloqueando pra você, agora. Pode avançar. Charlie, o trirrotor está online? Telemetria boa, sem falhas na transmissão de dados. Certo, lá vamos nós. Cuidado, Sam. Ainda faz um pouquinho de barulho e o PEM que eu instalei não vai ajudar. Não se preocupe, eu cuido da criança. Ok, Sam está chegando ao disjuntor. Está agradável aqui. PEM pronto. Lá vamos nós. Bam! Começou a festa!
Temos confirmação visual. O complexo está escuro. O Nuri vai se trancar na sala de pânico. Preciso da localização. Ainda estou procurando. Eu marquei duas possíveis rotas para a mansão. Pela varanda e pela porta lateral. Carregando no seu upstart agora. Sam, temos um problema. O SMI mostrou um caminhão preto passando pela mansão do Nori várias vezes e eu ouço farsa em frequências de rádio em nível militar. Fique de olho nisso. Grim, a sala de pânico foi pré-fabricada? Ainda está aqui. Sim, construída com liga de titânio de alta qualidade. Deve ser legal e brilhante nos seus óculos. Ai, ai. Me fuderam! Eu tenho dinheiro! Se quisesse dinheiro, assaltaria um banco. Americano? Não foi enviado por iranianos? O que o Irã quer com você? Acho melhor resolver o problema mais urgente. Sam, o caminhão está lá fora. É um esquadrão de ataque. Estão derrubando as portas. Eu aposto na Força Cuds. Se você me tirar vivo daqui, eu prometo uma recompensa. Todos os homens têm um preço. Eu quero informação. Majid Sadiq. Mesmo que eu conhecesse esse homem, não diria nada. Meu negócio depende dessa regra. E toda regra tem uma exceção. Eu te dou o Sadiq. Bem pensado. Me segue. Construí um túnel de fuga embaixo da mansão. Leva a minha doca particular. Nuri, vai. O que é, você? Tô vendo eles. Eu vou ficar aqui mesmo. Pode não puxar sem pegar. Tudo limpo, vamos. Cadê o túnel, Nori? Tá perto. Estamos quase na entrada. Green, estamos chegando ao túnel da fuga. Me dê opções. Opção. O rio é sua única alternativa. Um barco na doca particular do Nuri. Posso pegar uma arma do arsenal em frente? Não. Se eu for atingido, não vai ser pelas costas. Se quiser sair daqui, fala tudo sobre o Sadiq. É um acordo simples. Ele me paga em dinheiro e eu mando soldados pra ele. E pra que são os soldados? Não é da minha conta. Vamos. Mais devagar. Só pode estar brincando. É assim que você trata as pessoas que protegem? Fique quieto, vai ser fácil para nós dois. Temos uma SUV de hostis a caminho, Sam. Vá para a doca rápido. Recebido. Eu quero nomes. Toma, toma. Esse arquivo contém nomes e documentos dos operativos que enviei a Sadiq. Grim, tô te enviando um arquivo do telefone do Nori. Pode checar?
Recebido. Não temos tempo. Espera que eu confie em você. Sam, você tem que sair daí. Estão quase em cima da gente. É, parece que é, não é? O arquivo do Nuri é válido. Agora sai daí. A informação do Nuri é útil? Estamos olhando agora números de passaporte. Com sorte, localizaremos o rastro dos homens de Sadie. Por que liberou ele? Eu tô preso com vocês. Porque você é útil aqui e ele é mais útil lá fora. O governo suspeita que o Irã esteja envolvido com a Blacklist. O Nuri pode ser um dos seus operacionais e você deixou que ele fosse embora? É o que se chama guardar um trunfo. É um erro. A situação com o Irã é muito frágil. Parece que esteve falando com a presidente. Da próxima vez que se falarem, não esquece de mencionar isso. Charlie? Um localizador? Seu rastreio por e-mail me deu uma ideia. Eu instalei um vírus no celular de Nuri. Temos GPS, voz, dados e há uma boa chance dele infectar o computador dele antes de trocar de celular. Teremos mais informação do Nuri assim do que trancado com o Cobin. Ah, eu discordo. Você não liga, entendi. Pouca calada. Tudo o que recebemos de Washington é um talvez. Estou pegando informações. Está brincando com uma guerra. Sadiq já começou uma guerra. Somente cabe a nós acabar com ela. Vamos continuar com esses passaportes. Precisamos de uma pista e é já. O sujeito Reza Nuri é um conhecido traficante de armas e agente de pessoal para grupos não governamentais que podem pagar suas taxas. Usamos seus serviços antes para garantir a negativa de apoio material para certas organizações. Ele sempre manteve uma cuidadosa neutralidade política e mostrou boa vontade em negociar com todos os lados. Grampos do seu VoIP indicam que ele começou a negociar com os engenheiros 2 anos atrás. Isso foi confirmado ao cruzarmos as fontes dos depósitos em suas contas no exterior, com o que acreditamos ser atividades dos engenheiros. Neste momento, não temos escolha a não ser considerar que Nuri está totalmente comprometido com os engenheiros. Aqui está a atualização sobre Vic Costa. Obrigado. Não passaríamos por esse protocolo governamental para encontrar Sadiq se me deixasse hackear o M5. Aí dava num incidente internacional e você ia apodrecer na cadeia de Belmarsh. Só se eles me pegarem. Alguém vai me dizer o que é isso? Estamos seguindo esses números de passaporte que pegou do Nuri. Análise de rede, mapas de viagens, transferências bancárias. Porcaria de análise. Diz logo o que encontrou. Nada. Prova de que não devia gastar meu tempo com análises e rotinas de pesquisas de dados. Mas que merda. Os engenheiros estão em Londres. Ainda odeia análise? Bom trabalho, Grimm. Todas essas pessoas estão ligadas ao Sadiq? E entre si. É uma célula adormecida. Era. Foi ativada. E como entramos nisso? Só temos uma escolha. É, entrar no M5, ver o que eles sabem. Esquece isso, Charlie. Não dá pra arriscar. O Sadiq era dos serviços secretos britânicos. Talvez ainda tenha amigos por lá. Disparamos um alarme e ele foge antes de chegarmos. Parece que estão escondidos num moinho abandonado. Está perto da água. Vários pontos de cobertura para sniper. Eu vou achar um plano. Charlie, ajuda ela. Briggs. Aqui. Temos uma missão. Quero você na cobertura. Estou indo. Ótimo tiro, Briggs. Tô avançando. Afirmativo. Indo pra posição, Bravo. Chegando ao moinho. Os operacionais que usavam os passaportes roubados do Nuri estão lá dentro. Sam, estou vendo muita atividade no terreno. Chegar ao telhado ainda é sua melhor opção. Certo. Grimm, eu tô indo pra parede da usina. Briggs, você me cobre? Sim. Cheguei à posição Bravo. Tem um caminhão saindo. Parece que estão levando equipamento. Certo. Sam, 12 horas.
Tudo bem? Belo tiro. Valeu. Tô no telhado. Consegui umas plantas velhas. Isso era um moinho de farinha. Se olhar pra ala norte, tem um elevador de carga. Disso. Identificamos os caras que o Nuri mandou pra cá e eles não são só fortões. Dá pra ser mais específica? Eles são especialistas. Engenheiros químicos, snipers, técnicos. Parece um time de estrelas. Adicione motoristas profissionais a essa lista. O SMI está rastreando o caminhão desde que saiu do moinho. Passou por cada túnel da cidade. Trocaram de veículos várias vezes. Perdemos ele. O carregamento tem que estar conectado com o próximo ataque. Entendido. Grimmington, escritório central. Seja lá quem foi embora, foi com pressa. Temos os arquivos do Irã. Parece a Força Cuds. Podia explicar por que estavam observando o Nuri. Pesquisando. Se queríamos provas de que o Irã estava por trás da Blacklist, encontramos. Leva isso a Caldwell, rápido. Merda. Graham, dá uma olhada nisso. Estão mapeando possíveis áreas para um ataque. Que é isso? Nuclear? Bomba suja? Difícil dizer. Tô mandando um manifesto de envio. Esse é o último? Sim, é tudo. Certo, reúna todo mundo. Vamos abortar. O último carregamento está prestes a ser enviado. Reposicione o Briggs. Ele que vai desativar o caminhão. Negativo. Essa é a última chance de descobrir o destino deles. Vou colocar um localizador na carga. Estão com roupa protetora. Não sabe com quem está lidando. Acho que treinei com caras piores. É só um guarda te ver que acaba tudo. Esqueceu com quem está falando? Sam, espera. Esse manifesto que você encontrou... Componentes para uma arma química. Derivados de gás vestis para os nervos. Como sabia? É só um palpite. E uma bomba em unidade de contenção. Eu tô abrindo. Sam, se está numa unidade de contenção, então estão preocupados com exposição passiva. Pra dar certo, eles não podem encontrar esse localizador. É nossa única chance. Mesmo alguns microgramas de VX podem ser fatais. Sam? Sam? Eu também. Coloquei o localizador. Eu tô saindo. Espera um pouco. O quê? Tô checando as chamadas que passaram pela torre de celular perto da usina. Tem muito ruído, mas escuta. Traga-o para o lado oeste. Troque com outro motorista debaixo da ponte e saia. O SMI achou uma correspondência parcial de voz. Sadiq pode estar nas instalações. Envie a localização pro meu upset. Eu cuido do resto. Pode deixar. Você só tá livre depois que o caminhão sair. Eu vou ficar quieto.
truck checked out? It was just fine when you drove it in this morning. I don't see what would have changed. Sam, pode atirar. Se o Sadiq está aqui, este é o centro da operação. É onde você estava indo. Sam, Green, o caminhão está seguro. O localizador está online. Dá para seguir isso pelo oceano, se for preciso. Sinais vitais. Você não parece bem, cara. É só dizer e eu avanço. Negativo. Cubra minha saída. Eu não sou a prioridade, o Sadiq é. Batimento cardíaco elevado, dispneia, taquicardia, Sam, parecem sintomas de exposição ao gás de nervos. Eu tô bem. Precisa de um médico, Sam. Só. Ele não responde. Vou avançar. Precisa até saber se ele tem amigos. Sam, tá me ouvindo? Não é a recepção que eu esperava. Te dei alguma ordem? Eu pensei que... Agora vai se lembrar. O Nouri te trouxe aqui, não foi? Você tem amigos na agência? Parabéns. Responda à pergunta. Renda-se. E talvez te deixe viver. Então, qual é a sua história? Um americano, claro, mas... Ah, o que é isso? Um karambit. Teve treinamento no exterior, não foi? Operações especiais, não é? Nada que meus amigos conheçam. É um mistério. Quem é você? O cara que vai te matar. Por quê? Porque estou acima da lei? Porque mato por uma causa? Mas então, não sou muito diferente de você? Você mata pessoas inocentes. Porque sua presidente envia homens como você a países onde vocês não deviam estar. Vai para o inferno. Onde está sua equipe? Isso é uma Makarov. Você só tem uma bala e é melhor não errar. Tem certeza? Eu só preciso de uma. Mata ele, Briggs. Isso é um não, Sam. Atira logo. Mata ele. Briggs, faz alguma coisa. Os sinais vitais do Sam estão sumindo. Estava errado. Vai, pega um Sadiq. É uma ordem. O Sam precisa de muito mais atropina para escapar dessa. Vai pro telhado agora. Ah!
Sam, tudo bem? Vamos sair daqui. Quem são esses caras? Granada de fumaça! Devem ter visão de calor. Tem muitos para um ataque frontal. Você os flanqueia e eu acabo com eles. Tudo bem? Sam! Limpo! Tudo vazio! Green, sinalizador IV lançado. O helicóptero está indo. Sua faca. Sam! Podíamos ter acabado com isso. Tínhamos o Sadiq. O que queria que eu fizesse? Que acabasse o trabalho, Briggs! Nada vem antes disso. Nem eu, nem você, nada. Sai fora daqui! Acabou, Briggs. Foi sua última missão. Obrigada. Me manda os números depois. O que procuramos? Ainda não está a salvo, mas seus sinais estão estáveis. Eu não. Sadiq. Fugiu, mas o localizador está dando sinal, então temos uma linha no contentor. Sam, não. Precisa descansar. Preciso pesquisar a informação que temos sobre Irã. A presidente fez um comunicado ontem à noite. O país está pedindo sangue. Por que ainda estamos parados? Porque a Green não acredita que seja o Irã. Você não tinha que calibrar um sistema? O quê? Quando os engenheiros deixam informação por aí, quase sempre é armadilha. Podem ter se assustado. Sadiq não estaria aqui se soubesse que viríamos. Não podemos ser a razão para o país entrar na guerra errada. Tem razão. Não podemos errar dessa vez. Significa que temos trabalho a fazer. E está dizendo que nossas agências de inteligência estavam inteiramente comprometidas que não tínhamos ideia de que uma usina de processamento de armas químicas estava em operação em Londres. Entendo uma coisa, ministro. Sadiq era um dos nossos no M6. Pensávamos ter arrumado a casa depois que acertou. Defina arrumar a casa pra mim, pode ser? Investigamos seus parceiros conhecidos e dispensamos 6. Outros 4 ficaram em observação e depois 1 foi dispensado. Contramedidas de segurança eletrônica foram instituídas e seus documentos desativados. Além disso... E mesmo assim, ele conseguiu trazer componentes de armas químicas iranianos para o coração da cidade, a fim de envenenar 500.000 de pessoas? 300 mil, ministro. Não é a questão. Quero que a sua organização seja completamente vasculhada e quero isso pra ontem. Foi claro? O Irã não vai abrir as portas? Não tô nem aí! Que dó! Arrume a droga na porta! Mentira! Tudo mentira! De novo, os americanos estão chamando alguém de terrorista! O que é que a gente acabou de fazer? Encontramos documentos. Não provamos que o Irã está envolvido com a Blacklist. Bom, eles não parecem preocupados com os detalhes. Documentos falsos ou não, o Congresso quer sangue. Tudo o que vem é o Irã. Caldwell vai declarar guerra, menos que encontremos uma solução. Quer dizer que não temos uma? Não. Temos isso. A antiga embaixada da América no Irã, isso não é a base da Força Quds agora? Operação ambiciosa demais para Caldwell. A operação não é dela. É minha. E daí? O que não contamos pra ela? Que vamos pro Irã, pra presidente dos Estados Unidos? É esse o seu plano? É arriscado, Graham. Até para nós. É a única maneira de impedir uma guerra. É, ou de começar uma. Vamos para Tehran. Essa operação tem que ser tão rápida que nem nosso governo vai saber que estivemos lá.
Acho que eu vou vomitar. Se concentra, Charlie. Dá pra colocar um drone no ar sem que nos ataque? Neutralizei o que os engenheiros usaram. Adicionei um nível de verificação e um botão de desativação do hardware. Um sim seria suficiente, Charlie. Onde quer o Briggs? Tá fora. Vai fazer isso sozinho? Qual é a nossa entrada? Me mostra. Qual não? Quem? A informação vai pro seu OPSAT. É um dos edifícios mais seguros no planeta. Não tem entradas. Entrar não é a pior parte. Os servidores dos CUDs têm proteção. Temos que pegar os dados fisicamente? Enviando as especificações de hardware. É, mas não dá pra... Pensa menos e faz mais, Charlie. برو عجله کن چه تو احمق Militar cochilando. Prazer em conhecê-lo, general. Não falo com espiões americanos. Nem quando eles apontam uma arma para sua mulher e seu filho? Foram eles que acabaram de chegar do mercado, não é? Acho que tinha Gorma Sabzi pro jantar. Seu canalha! Respira fundo e pensa com calma. Olha só, eu preciso entrar na base da QF. Eu quero respostas. Não tenho nada a ver com a Blacklist. Precisa mais que a sua palavra para impedir a guerra. Me põe lá dentro. Põe isso no ouvido. Eu vou ser claro. Se eu vir você machucando qualquer um dos meus homens, minha cooperação acaba. Eu não vim aqui para machucar ninguém. Continua. Sam, parece que o blefe funcionou. Confirme, nós vamos. Vai. Isso é pra mim ou pra seus amigos americanos? É pra você saber que eu não tô sozinho. Muito gentil. Sam, quando entrar, acesse os servidores deles e conecte o pendrive que eu te dei. Ele está programado pra puxar tudo o que eles têm sobre a Blacklist. Recebido. Passar pelos guardas vai ser difícil. Passar por cima deles pode ser um pouco mais fácil, Sam. Desça até a garagem, eu te encontro lá. Eu tô no estacionamento, general. Não gosto disso, Sam. A última frase que o general usou na sala de segurança não confere com sua dicção normal. Pode ser um código. O SMI dá 30% de probabilidade. Tome cuidado. Feito. Espere, nem mais um passo. بفرمایید. General Gorman شما فرمودید که اینجا بیام. باید با سرهنگ ملوف صحبت کنید. از اون بخواهید تا یه نسخه از آخرین گزارش رو به شما بده و اون رو روی میز من بذارید. و اگه اونجا نبود جنرال؟ چشم، به من اعتماد کنید. برو. Me siga rápido. Temos que passar pela vigilância e o chip RFID que tenho só desativa por pouco tempo. Por que tá me levando pela vigilância pesada? Porque você não me deu outra opção. É nosso único caminho. Pra onde? Celas de detenção, onde colocamos gente como você que interfere nos nossos assuntos. Eu tô aqui pra impedir uma guerra entre os nossos países. Diz isso pro cara com o VANT no espaço aéreo iraniano. Às vezes não dá tempo de negociar. Falou como um verdadeiro soldado. É só passar pela porta. Por que você parou? Porque prefiro ver minha família morta do que vê-la viver como traidores. É pouca a diferença entre o estúpido e o corajoso, general. Americanos. Pensam que inventaram a coragem. Vocês devem ser da Brigada de Limpeza. Correndo por aí,
apontando armas, ameaçando inocentes. Vocês não têm ideia de como parar a Blacklist, não é? Vou ensinar como se lida com terroristas. Grimm, agora. Trabalho, Grimm. O Charlie fez tudo. Hackeou a segurança da Curtis e desligou a alimentação. Tem pouco tempo para chegar ao cofre do servidor antes que os geradores sejam ligados. Ok, tem um elevador, mas está trancado. Você não tem a etiqueta RFID para passar. Mas os guardas têm. A eletricidade voltou. Estão bloqueando as escadas. Grimm, subindo para o nível do cofre, tudo bem? Monitorando a comunicação deles, estão chamando uma força de reação rápida. Vou procurar por você andar por andar. Entendi. Charlie, me leva a câmera de descriptografar. Tem um algoritmo na unidade portátil que eu tirei que encontra e baixa informação sobre Sadiq e a Blacklist. É só ligar que ela deve gravar todos os dados. Deve? Vai, ela vai. Sam, você tá chegando no cofre de sinais. Você tem algumas opções. Tá, silencioso, você entra no sistema de refrigeração embaixo do cofre. Sonoro, você entra pelo terminal nos fundos e hackeia a porta do cofre. Recebido. Oh. Una sarbos, Nissan. Onde é que está você? Oh. Drive ativado. Perfeito. Espere até transferir tudo. Ali! Consegui. Transferência completa. Tire o pendrive e saia daí. Eu tô com o pendrive. Sam, a força Kurtz bloqueou a entrada. O único jeito de sair é através do vidro com a corda rápida. Grimm, os esquemas mostram onde estou entrando. Negativo, Sam. O SMI não diz nada. Tô no saguão, saindo do prédio. Sam, tem um portão de segurança no caminho, depois do jardim. Você deve estar perto de uma sala de controle de segurança. Acesse o terminal e nós abrimos as portas. Deixa eu dar uma olhada e ver o que eu posso acessar. Ah, legal.
Consegui, Sam. Só mais um minuto e eu abro a saída pra você. Grim, onde é o ponto de extração? Ainda estou vendo isso. Troca. O que foi? Temos ainda mais reforços a caminho. Charlie, você precisa ser mais rápido. Tô fazendo isso. Algo sobre os militares iranianos? Isso é que é estranho. Os canais estão livres. Estão sendo discretos. Para evitar constrangimento. Ainda precisa sair, Sam. Ainda está lidando com as forças especiais iranianas e não há mais tempo. Falando em tempo, você está livre, Sam. Portões de segurança abertos. A caminho. Continue tentando descobrir como vou sair daqui. Onde é a saída? O Briggs está vindo em um furgão. Briggs? Discutimos isso quando ele tirar você daí. Encontre-o no outro lado do jardim exterior. Vai! O VANP mostra mais de 10 veículos em sua direção. Outra onda de veículos inimigos se aproxima. Há alguma forma de chegar até eles? A única forma é através deles. Como assim? Trazendo o drone mais abaixo. O radar vai pegá-lo. É o menor dos nossos problemas. Mísseis AGM alinhados. Negativo. Eles vão rastrear e associar os Estados Unidos. Grim! Armas prontas no VANP. Grim, espero que saiba o que está fazendo. Veículo abatido. Veículo inimigo anulado. Hostis eliminados. Hostis eliminados. Veículo abatido. Hostis eliminados. Veículos de perseguição bloqueados. Você está seguro. Vejo você no avião. Eu sei que um ataque não autorizado com drones foi... Não teve ataque, Vance. Isso foi um defeito muito infeliz. É claro. Você está nesse avião por um motivo. Ter meus olhos e ouvidos nessa missão. Sim, senhora presidente. Só se eu puder confiar em você. Qual é? Esperava um agradecimento? Você teria feito o mesmo no meu lugar. Arriscar uma guerra para salvar sua vida? Eu fiz o que fiz em nome da missão. Acho que a presidente não é a única com uma boa desculpa. Os dados que encontramos liberam o Irã de envolvimentos com a Black Eu não estou dizendo isso. Olha, eu sei que não. Você acha que errei como Briggs errou em Londres, não é? As decisões que temos que tomar não são preto no branco, são... Só não podem ser pessoais. É mesmo? Então dê o exemplo. Sabemos muito bem que você arriscaria tudo se a vida do Vic estivesse em jogo. Vic não tem nada a ver com isso. Ele é o único motivo para estar nesse avião. O que você valoriza mais do que a missão? A equipe. Grim. Obrigado. Quer me agradecer? Fale com o Briggs. Precisamos dele para termos sucesso. Aí, pessoal, o localizador, a arma química, tá quase em solo americano. Charlie, eu já te falei 100 vezes. Não faça isso. Parece um idiota. Foi mal. Ah, foi mal. Aliás, eu tava pensando se você queria fazer uma pequena troca. O que você tem pra mim? Tenho protocolos de segurança das forças especiais iranianas pra você praticar. Se você tiver o que eu preciso. Isso não serve. Aí, eu tenho um código-fonte, cara. Agora, se você tivesse disposto a me dar em troca aquele subprograma de crack que você é tão bom, eu poderia talvez ter meu caminho livre pra compartilhar um pouco do que eu tenho. É melhor que isso não seja como daquela vez que disse que tinha acesso root àquele banco sueco. Ah, tá, mas por que você continua falando nisso? A gente tem que... Você tem atualizações, Ollie? O localizador indica movimento em direção à sul na I-95. Eu peguei fotos das câmeras da estrada. Envie as fotos ao Charlie. Se algo mudar, me avise. Você não ia ficar em Nova York? As coisas mudam. Temos uma placa de matrícula parcial. Procura. Já é. O localizador na arma química está na entrada da Filadélfia. Não devíamos ter deixado o carregamento chegar ao país, e se não chegarmos a tempo? Não vamos parar apenas esse ataque. Vamos parar todos os ataques. Tenho monitorado os interrogatórios do DCS vindos de Chicago. Sadiq tem um pequeno círculo de comandantes. O DCS acredita que eles são responsáveis pelos ataques da Blacklist. Se capturarmos um comandante vivo... Podemos descobrir os planos da Blacklist. Hora terrível para arriscar tudo. O furgão deles é alugado junto com os outros 5, usando o mesmo número de cartão de crédito falso. O localizador está parando. É na Oregon Leste.
Voltando na Columbus Sul para... Na estação do trem. Pegue imagens das câmeras de segurança. Os outros veículos dos engenheiros já estão lá. As bombas podem estar armadas. Pouso o avião. O aeroporto Philly International nos deu permissão para pousar. Cabine, completamos a aproximação final. Algo sobre o dispositivo de Londres? Estou esperando. Já confirmei um procedimento de desarme. Bom, Charlie, vou bloquear as comunicações de rádio. Não podemos arriscar uma detonação. Pode crer. Briggs, você vai pro terreno comigo. Vamos agora. Genial. Olhos hostis na traseira do furgão da frente. Neutralize-os antes que detonem a bomba. Pronto. Em posição. Confirmação, visual. Condutor marcado. Recebido. 3, 2, 1. Sam, vai até a primeira bomba antes que ela detone. Atacando alto. Grim, desarmando a primeira bomba agora. Certo. Acionando o bloqueador de RF. Ótimo, o sinal é bom. Temos posições de 3 outros dispositivos, Sam. Um deles está num túnel perto de você, outro na estação. O terceiro está na rotatória. Temos um relógio em contagem regressiva. É terreno demais. Vamos nos separar. Enviando a localização deles para o seu OPSAT. Você está ficando igual a Grim. Recebido. Grim tem a localização do líder? Enviei nosso melhor palpite para o seu OPSAT. Segundo o Survinte, ele é o chefão dos engenheiros nesse ataque. Vamos perguntar a ele. Boa sorte, Briggs. Fischer terminado. Ah, onde eu fui me meter dessa vez? Briggs, você tem que parar a bomba antes que eles a levem. Entendido. Encontre a van e você encontra o gás paralisante. Encontre o gás e você desliga essa coisa. Grim. Cheguei à bomba. Grim? E aí? Eu tenho aqui os esquemas da fotografia que o Sam tirou em Londres. A bomba tem um sistema de dispersão em aerosol. Parece que foi assim que o envenenaram. Vai ficar tudo bem. Você só tem que abrir a cobertura bem devagar. Não, não. Eu preciso falar com a Green agora. É, ela tá ocupada com o Sam, localizando o líder. Olha, você acha que eu gosto de trabalhar com você? Vai se ferrar, Briggs. Nem vi logo os detalhes pro meu OPSAT, Charlie. Dispositivo offline. Chegamos ao local seguinte. Sam, os engenheiros estão armando a bomba no outro lado desse viaduto. Você tem que se mexer. Tá certo. Parem, procurem. Alguém está aqui. Desativando o dispositivo. Simples assim? Já fiz isso outras vezes, Briggs. Dispositivo desativado. Foi rápido. Recebido. Na rotatória. Você consegue ver o líder? Negativo. O Charlie está triangulando a posição. Eu vou continuar, me mantém informado. O último dispositivo está na rotatória, Briggs. Já estou checando. Preciso chegar à rotatória. Diz que alguém do outro lado daquele laser corte minha cabeça fora. Vamos lá, vamos lá. Você já fez isso antes. Aí, Charlie. Cheguei ao último dispositivo. Saquei. Quer ajuda pra desarmar? Não. Tudo bem. Respira. Uma chance, Briggs. Moleza. Ah, merda, Charlie. Eu puxei um fio vermelho, isso é mal? O quê? Não! É, sai daí! Te peguei. Ah,
babaca. Sam, dispositivos desativados. Estamos saindo. Eu tô chegando no líder. Se abaixa. Polícia! Não se mexa ou eu atiro! Ah, merda! Aqui é o Garrett, existe outro! Preciso de cobertura! Calma! Todo mundo relaxado! Solte o refém! Seu idiota! Não banco o herói! Eu peguei o seu amigo! Não se mova! Não se mova! Só pode estar brincando! Larga a arma! Larga agora! Graham. Equipes com roupas anti-radiação estão varrendo as bombas e Sam voltou da delegacia. Sim, eu soube. Olha, obrigado pela ajuda. O quê? Nada, eu só tô aproveitando o momento. Camaradagem, é bom. Bom trabalho. Obrigado. Primeira vez que cheguei no avião antes de você, né? Gás VX e terroristas. E a nossa maior ameaça passa a ser um policial afobado do metrô. Preciso de todo mundo na sala de comando. Não parece nada bom. Engenheiros não gostam de perder. Más notícias? Os engenheiros lançaram outro vídeo. Vocês não vão parar a Blacklist. Leve suas tropas para casa. Agora. Nós não negociamos. Aceleraram os ataques. Falamos ao vivo da capital do estado, onde o governador Wyszynski declarou que amanhã será o dia oficial Gareth Devin em toda a comunidade. O oficial Gareth frustrou heroicamente uma tentativa de ataque com gás ao sistema de metrô da Filadélfia, salvando mais de 100 mil vidas, segundo estimativas dos especialistas. As festividades incluirão um desfile, almoço na mansão do governador e a apresentação de uma medalha no chão do Senado Estadual da Pensilvânia. Quando perguntado sobre as honrarias, Devin disse, e eu vou citar, "Sou só um cara que estava no lugar e na hora certa." Green. Nori acabou de aparecer em Gitmo. Droga. O que aconteceu? A CIA arrastou Reza Nuri para Guantánamo. Está sendo interrogado sobre o Irã nos ataques da Blacklist. Nori tem informação da Blacklist? Temos que descobrir qual é o jogo dele. Agora está fazendo teatrinho com roupa de presídio, trocando informação por perdão. Se tem algo a dizer, diz logo. Ok. A Green tinha razão. Você fez besteira, seu idiota. E agora temos que limpar a sua porcaria. Ei, peraí, não acabamos de liberar o Irã? Não interessa se a informação é legítima. Nori falando tudo o que sabe pode deixar o país à beira de uma guerra com o inimigo errado. Exato. E a quem isso interessaria? Sadiq, talvez esteja controlando Nori. E só porque sentem um palpite? Não dá pra descobrir. Ferramos a agência em Benghazi, em Chicago, e agora eles nos deixaram de fora. Correto. Queimou nossos contatos nos serviços secretos. Ainda tenho você. O que quer dizer com isso? Quero que você se ligue a Green e ao Charlie. E como o Charlie pode me ajudar? Não pode. Você é quem vai ajudar ele. Vamos nessa. Vamos entrar? Em Guantánamo? O Charlie precisa de detalhes sobre os protocolos. Assim plantamos entradas no sistema. Não é assim tão fácil. Vai precisar de papéis, acessos. Moleza, consigo duplicar tudo isso. Isso é loucura. Não para nós. Whoa!
De joelhos. Levanta. Você agora é um prisioneiro do Campo 7. Instalações penitenciárias de Guantánamo. Acene-se, compreendeu? Levanta agora! Prisioneiro, está agora sob meu controle e irá cumprir todas as minhas instruções. Acene-se, compreendeu? Não pensei que iríamos conseguir. É. Sorte a sua que eu ainda tenho umas liberações da CIA e uns amigos. Calma, Briggs. Bom, tem que ser um bom espetáculo para as câmeras. Seu equipamento está no escritório, perto da área de recreio. Eu desligo a energia para você se esconder. Norris está com interrogadores especiais da CIA. Estão fazendo pausa para o jantar, tem algum tempo. Nos encontramos no barco? Se eu encontraram. Sim. Você planeja as coisas no último minuto, eu tenho que improvisar. Você consegue. Por que tanta certeza? Não tem escolha. Vejo você do outro lado. Espera. Encontra a saída. Então ficou trancado? É, tipo isso. Sadiq me fez fazer o mesmo. O Sadiq não me pôs na prisão. Não? Você está atrás das grades e é por causa dele. O próximo ataque da Blacklist. Fala. Lamento. Minhas palavras são para os meus novos amigos da CIA, não para você. Fala logo. A única escolha que você tem é o nível de dor. Ai, por favor, para! Eu imploro! Sadiq me mandou para enganar a América e fazer atacar em Teherã. Eu perguntei da Blacklist. Para de enrolar. Ele queria sequestrar um navio. Eu forneci homens para o trabalho. Onde? Eu não sei. Isso é tudo que eu sei sobre o ataque. O Irã não está apoiando a Blacklist. Para quem o Sadiq está trabalhando? Não tenho mais nada para dizer. Ei, mas que droga! Ei! Oh! Seu maluco! Não tem ninguém para te ajudar, Norrie. Por favor, não. Ainda quer as suas mãos? Eu quero nomes. Eu te dou nomes. Eu te dou nomes. Sam Fisher. Hannah Green's daughter. Isaac Briggs. Charlie Cole. Sua equipe. Seu avião. O Ford Echelon. Ele sabe. Sabe tudo. Quer achar Sadiq? Ele está atrás de você. Sadiq vai saber o que falei. E minha morte não vai ser rápida. Não tenho mais informação. Me mata. Por favor. Mereço essa piedade. Bom trabalho, Briggs. Perfeito. Briggs, está aí? Na afirmativa. Deu trabalho, mas consegui o CRRC. Estou indo para o sul junto à costa. Entendido. Cuidado. A eletricidade de emergência está ativa. Tem que ser rápido.
É uma questão de tempo até descobrirem o que houve com o Nori. Sam, escuta. Se for preciso, a arma tem dardos não letais. Se eu fizer isso certo, não vou precisar deles. Tô no acampamento, raio-x. Ótimo. Atravesse. Você vai poder chegar à costa e encontrar com o Briggs. Saindo do acampamento. Continue pela costa. Briggs está esperando com um veículo de fuga. Eu tô indo. Tem uns barcos de patrulha à nossa volta. A Green vai nos avisar quando for seguro. Tem tudo aí? O Nori foi enviado por Sadiq. Fez isso para manter os Estados Unidos ocupados enquanto eles sequestram o navio. No próximo ataque da Blacklist. Combustível americano. Só pode ser. Nós temos outro problema. O Sadiq tem um segundo alvo. Nós. Olha sobre aquilo que eu disse. Esqueça as desculpas. Eu me excedi. Acontece com todo mundo. Quem entra e sai de Gitmo em uma noite? Mas não podemos sair dizendo. Você se acostuma. Sim. Não saímos daqui ainda. Briggs tem um pequeno espaço entre as patrulhas. É agora ou nunca. Recebido. Alguma chance de cochilar antes da próxima operação? Você estava descansando em Cuba e agora está no México. Levar tiro da guarda costeira não é bem minha ideia de relaxamento. Diga que sabe algo sobre o navio sequestrado pelos engenheiros. O pessoal do campo de aviação partiu faz 5 minutos, sem aviso e sem nada. Parece que é uma luta na nossa direção. Tentamos um reconhecimento aéreo com o drone, mas estão obstruindo o sinal de vídeo. Temos que pôr esse avião no ar agora. Há soldados flanqueando nossa posição. Certo. Vocês três, reforcem aqui. Imponham fogo de supressão. Grim, não podemos levantar voo sob ataque. Vou preparar para decolarmos. Mira! Parece uma pequena força. Vou continuar de olho no resto. Acho que podemos ir. Confirmado. Todo mundo pro avião e vamos embora daqui. Entendido. Kyle, leve o óleo pra enfermaria. Graham, precisamos do Paladino ar agora. Precisamos liberar a pista. Sam, desobstruir o VANT. Ligue isso no upset do Briggs. O Sadiq vai querer pegar o avião intacto. O único jeito de manter a gente no chão é parar os motores. Entendido. Ligando no meu upset. Os hostis estão vindo pela esquerda do avião. Alvo destruído. Peguei ele. Esse já era. Fora de serviço. Estou vendo poeira no ar. Mais caminhões vindo. Temos que decolar agora. Entendido. Briggs, o que você tem? Monitoramento de petroleiros no Golfo. A guarda costeira substituiu às pressas tripulação com intoxicação alimentar. Charlie? Pessoal, vocês vão querer ver isso. Consegui a ajuda do pessoal em Fort Meade e rastreei os endereços de IP que os caras na Filadélfia estavam marcados.
Você tá vendo as entranhas do servidor que os engenheiros usam nas operações americanas. Eu tenho IDs, endereços. São detalhes. Como assim? Isso é só ruído branco. Executamos milhares de ataques como esses antes da Blacklist Zero. É como os engenheiros operam e não nos diz o que o Sadiq quer da Blacklist. Pensei que ele queria as tropas fora de solo estrangeiro. Nunca vai acontecer, e Sadiq sabe disso. Briggs tem razão. Estamos errando nas perguntas. Se ele não está trabalhando pro Irã... E não se importa se as tropas voltarem pra casa. Então, o que ele quer realmente? Charlie, corte a conexão. Tudo que você puxou é suspeito. Trabalhe com Briggs. Concentre-se no petroleiro e com a tripulação substituta. O que ele tem é concreto. Pode deixar. Green, coloque tudo que temos no SMI. Descubra o que o Sadiq quer. Parar o combustível não vai nos deixar saber o que o Sadiq quer. Não, mas pegar um dos seus comparsas no local, sim. Muito astuto. Agora. Eles morderam a isca. O garoto pode cortar o que quiser, mas faz 5 minutos que o Paladin é meu. Ótimo. Quanto tempo até o petroleiro? Encontro com a equipe Echo em 2 horas. Impacto no local alvo em 4. Status da CDG? Local F está em alerta amarelo. O DC já enviou pacotes de informações de emergência de JSOC, NSA e Estado. Ótimo. Só precisam de mais um incentivo. Estamos prontos para combustível? Lance, quero toda a costa queimando quando eu pousar. Comece com o avião do Fischer. Ele quer saber o que procuramos. Vamos dar uma amostra. Hora de ir. Qual é, cara? Tem que me dar informação. Negativo, Briggs. Você tem noção de quantas pontes você queimou com aquela acrobacia em Gitmo? Foi necessário. Está argumentando com o resultado? Não é sobre resultado, se você sabe disso. Você fez a agência parecer ruim. Você tirou aquela testemunha do jogo, mesmo que fosse uma bobagem. Langley não gosta disso. No que está falando? Estou falando para você não me ligar mais. E você talvez queira pensar em uma transferência permanente. Obrigada. Me diga se o Wally precisa de algo. Fora alguns danos exteriores, parece que o avião está bem. Bom ouvir isso. Charlie! O quê? Atualização sobre o navio sequestrado? Ainda estou vendo isso. Chamaram um ataque de combustível americano. Um petroleiro carregado pode ser uma arma. O que aconteceu? Não olha pra mim. Graham? O SMI não está respondendo. Tô bloqueado. Charlie! Tô tentando um atalho. Briggs, conseguiu alguma coisa? Nada. Só temos luzes e comunicação interna. Aqui é da cabine de voo. O motor está perdendo potência. Planaremos por quanto tempo? Só alguns minutos. Sistemas de navegação desligados. Só temos os controles manuais. Vamos checar o painel traseiro. Não dá pra voltar e operar assim tão rápido. Eu não sei como eles conseguiram controlar o avião. Fala comigo, companheiro. Droga! Cabine, o que está acontecendo? Aqui é o copiloto. Precisamos de um médico. Qual o problema? O comandante. Ele bateu a cabeça quando o avião mergulhou. Está inconsciente. Repito, piloto inconsciente. O avião está sob controle. Droga. Motores parados. Tentando reiniciar. Controles de navegação bloqueados. Consegue voar? Sim. Quer dizer, não. Posso tentar controlar manualmente, mantê-lo planando, mas... Preciso de outro piloto. São necessárias 2 pessoas para controlar isso. Briggs, olhe o piloto. Aonde vai? Pegar o Colby. Vou adivinhar. Estamos ferrados e só eu posso nos... O piloto tá inconsciente. Merda! Cadê o copiloto? Tá voando manualmente, mas... Tá bom, trabalho pra 2. Desligue a força, elimine o gerador de backup e reinicie. Tenho que chegar à cabine de voo. Deixa eu sair daqui. Fischer, deixa eu sair daqui. Eu cuido da energia. Despeje carga quando estiver lá embaixo. Vamos ganhar tempo. Briggs, vá para a parte de trás do avião. Precisamos perder carga. Eu tô indo. Temos que perder peso. Jogue o helicóptero. Pessoal, tem turbulência aí. Apertem os cintos. Não é uma opção.
Briggs, um pouco de luz aqui. Eu atiro para soltá-lo. Acha que pode atingir isso de lá? Eu acho que vamos descobrir. Em posição? Está na mira! Espera! Fischer, é o seguinte. Vai cortar a energia para reiniciar o sistema. E tem que ser agora. O console está embaixo do chão, embaixo do SMI. O acesso à portinhola do compartimento elétrico é lá. Kobe, o gerador está desconectado. Espera aí, me escuta, Sam. Vamos ter que fazer um mergulho. Vem pra cabine, preciso de ajuda. Eu tô indo. Qual o problema? Ele quer reinstalar todo o sistema em pleno voo. Já teria feito se esse idiota saísse da minha frente. Ele vai derrubar o avião. O que acha que tá pra acontecer? Ele cuida disso. Está ativo. Tá bom. Ok, Fischer. Bombei o combustível de volta pros motores. Se ficar online de novo, temos alguns segundos pra ligar. Os controles manuais da bomba estão aí. Depois que eu reiniciar, você tem que puxar com força, tá bom? Só temos uma chance. Três, dois, um... Agora! Vai, vai. Vai lá, levanta. Levanta, droga! Levanta, levanta! Qual o nosso status? Os sistemas principais voltaram. Ele está voando, mas às cegas. Rin, as comunicações internas funcionam, mas os sistemas de comunicação estão offline. Pessoal, o que acabou de acontecer? Fomos atacados por um vírus estilo Stuxnet. Iniciei o SMI a partir do backup, fiz uma limpeza pesada, tudo seguro. Como os engenheiros implantaram vírus no meu avião? Vamos investigar e conseguir algumas respostas. Ai, droga. E agora? É um comunicado que recebemos antes do avião apagar. A Casa Branca ativou a continuidade de governo. O que significa? Que as altas patentes militares e governamentais foram enviadas para bunkers protegidos para que sobrevivam. A última vez que aconteceu foi no 11 de setembro. Ah, meu Deus. Você acha que esse último ataque da Blacklist... Não sabemos disso ainda, Charlie. Apenas se concentre em restaurar as comunicações. Isso parece um Stuxnet modificado. Modificado, modificado, adaptável às novas configurações de hardware. Ajuste seu voo, envia novas especificações. Então é reconfigurado remotamente para corresponder ao novo sistema e... Nossa, isso é um belo trabalho. Quer dizer, é uma droga, mas é lindo. Foi algum de vocês que fez isso? Não mesmo, pensei que tivesse sido um de vocês. Niet, mas isso é muito elegante, muito perigoso. Pode derrubar qualquer sistema. Ah, aprendi isso do jeito difícil. Se eu fosse você, eu atravessaria o Atlântico. Mantenha o círculo das frequências rodando e não pare de escutar algo, ok? Briggs, e o navio sequestrado? Comunicações externas quase apagadas. Não temos sinal, mas a equipe está cuidando disso. Charlie. O vírus. Eu achei a fonte. Foi executado quando destruímos o tablet que Sam pegou em Mirawa. É impossível, o sistema... Eu otimizei alguns protocolos de segurança. Apenas tentei aumentar a velocidade da operação. Deixou isso infectar nosso sistema? Foi assim que nos acharam no México? Não, não foi. Quando estávamos no chão, eu entrei em contato com um antigo sócio do cartel. Nossa cabeça está a prêmio, deve ter me denunciado para ganhar algo. Charlie, por que não... Voltamos. O ataque combustível americano foi bem sucedido. Deve ser por isso que ativaram a continuidade do governo. Qual era o alvo dos engenheiros? Desculpe, Sam, é muita informação. Consegui. Parece que é na Louisiana, Sabine Pass. Um navio-tanque de gás natural. Ah, meu Deus. Sabine Pass. É a maior fábrica de combustível da costa do Golfo. Os engenheiros atingiram a fábrica com um vírus de computador antes do navio-tanque. Sistemas de segurança, segurança contra falhas, tudo foi desativado. O vírus opera exatamente como o que atingiu o nosso avião.
Oh, droga. Todas as refinarias de combustível na costa foram infectadas. Se o fogo se espalha, todas vão explodir uma a uma. Chegando no ponto de salto, Sam. Pronto? Piloto descendo para meio anjo, reduzindo a velocidade. Em 3, 2, 1, vai! Grim, o Sam saiu. Entendido. Aqui vamos nós. Grim, tô no chão, em direção ao helicóptero. Sam, os fios estão tomando fogo antiaéreo pesado. Engenheiros? Afirmativo, estão cercados e não sei quanto vão aguentar. Amigo! Flynn! Caos! Como você sabe o código? Se não vai puxar o gatilho, para de apontar essa coisa pra mim. Eu tô aqui pra ajudar. Quem pediu ajuda? De onde você veio? Sem registro. Sua missão é proteger a fábrica? Mandaram a gente parar o navio-tanque, mas foi tarde. Chegamos depois da explosão e aí seguimos um esquadrão. Quase alcançamos o líder, mas aí deu merda. Grim, temos um alvo engenheiro de grande importância no chão. Me dê uma localização. Se cuida, Sam. Me dê orientações, Grim. Em frente tem o quartel de bombeiros. As primeiras equipes de emergência estão debaixo de fogo. O fogo está fora de controle. Terão que neutralizar todos os engenheiros antes que a equipe de emergência possa voltar ao trabalho. Ao redor do quartel está limpa. E você? Ainda caçando o líder dos engenheiros. Me mantém informado. Chefe, tudo em ordem. Os homens podem voltar ao trabalho. Muito obrigado. Devia arrumar tempo para a evacuação. Deve ter um jeito de parar esse fogo. A linha principal está despejando gás direto para o fogo. Vai se espalhar e aí, bum! Isso é como mijar contra o vento. Como ele está? Entendido, Sam. Procurando uma saída agora. Não. Quer dizer, espera. Se você encontrar um terminal, eu posso destruir o vírus, limpar o sistema. Chefe, onde é a sala de controle? Último andar do terminal, mas é muito perigoso. Eu vou ficar bem. Eu tenho cobertura. Boa sorte, chefe. Se alguém precisa de sorte, é você. Se puder ir até o prédio terminal, Sam, o Charlie pode cortar o fluxo de gás. Charlie, tô na sala de controle. Conecte seu oxágio ao terminal principal. Posso conseguir acesso remoto a partir do SMI. Espera. Isso. Beleza, consegui. Você conseguiu, Charlie. Tenho controle de tudo. Luzes, portas, transmissão de segurança. Peraí. Acho que encontrei o líder. Está disfarçado de paramédico. Enviando a localização. Eu tô indo. Desça até o TR se puder, Sam. Você está bem em cima do líder. Merda! Os sistemas estão online novamente. Devem ter retomado a fábrica. Feche essa área. Vigie o leste. Quero atualizações minuto a minuto. Vai! Deve ter um visual do líder agora, Sam. Tô vendo. Avançando. Ele está fugindo. Vou atrás dele.
Desculpa, Sam, eu posso abrir de novo, mas vai demorar um pouco. Eu acho outro caminho. Preciso que você... Estão escapando em uma ambulância. Põe o VANT no ar para rastreá-la. Espera, eu faço isso. Tá, peraí. Eu vou levantar aquele portão. Você primeiro. O plano do Sadiq. Fala. Tarde demais. O que vocês fizeram? Sua presidente. Ela entregou seu povo em um prato ao Sadiq. Denver. O bunker. Sadiq estava esperando por eles. Acabou. Já temos a presidente? Ainda tentando. Consegui uma atualização sobre a equipe Cial. Estão todos bem. Vamos reabastecer e decolar em 20 minutos. Ei, obrigado pela ajuda. Valeu. Tem um segundo? Pode esperar? Não é nada demais. Conversamos depois. Green, o vírus. México. Preciso contar pra ele. Não precisa. Estraguei tudo. Você acha? Então por que estão me ajudando? Quer dizer, por que ainda me querem aqui? Eu nunca quis. Valeu. Você perguntou. Você não escuta ninguém, pensa que sabe tudo, trabalha como se fosse uma brincadeira. Acabamos? Não acabamos. Sabe o que mais me chateia em você, Charlie? Você é bom no que faz. A única coisa entre Sadiq e o mundo é esta equipe. Eu não posso permitir que o Sam tire você deste avião. Foi mal. Então encontre um jeito de nos compensar. Recomendamos que a crescente instabilidade dos Estados Unidos devido à blacklist nos beneficie. Pretendemos aumentar as operações, particularmente em estados clientes, que podem estar querendo se desligar de seu aliado ferido. Comunicações interceptadas da sua rede militar segura indicam alguma forma de tentativa de golpe ou cenário refém em um lugar seguro. Vamos continuar monitorando os eventos. Então é a única entrada? Cheque as defesas secundárias. Graham. Já conseguiu uma linha de acesso ao presidente? É, mas... eles não vão nos atender. O quê? Espera. Temos assistente da presidente. Sinto muito. A presidente está ocupada com um assunto urgente e não pode falar com você. Diga a ela que é o Fourth Echelon. Ela sabe. Desculpe, Glenn. Olha, eu sei que você acha que é especial porque toma café com a presidente, mas eu tenho amigos no Capitólio. É uma ameaça? Não. Coloque a presidente na linha se quiser trabalhar em Washington de novo. Agora estou te ameaçando. Presidente Caldwell, achamos que o bunker do local F sob o aeroporto de Denver é o alvo do Sadiq. Era. Ele tinha agentes inativos no bunker. O Sadiq tem um controle do lugar e diz que está conectado a armas químicas. Podemos estar lá em 2 horas. Não, quero que vão para casa. O quê? A situação está sob controle. A Delta montou um perímetro ao redor do bunker. O Sadiq quer conversar. Se aceitarmos suas condições... Desde quando os Estados Unidos negociam com terroristas? Ele capturou altos funcionários do governo e militares, incluindo o secretário de defesa... Extorsão não é o objetivo do Sadiq. É muito simples, muito pequeno. Infelizmente, o mundo livre não é governado por instinto. Suas mãos estão atadas. As minhas não. Eu não lhe dei a quinta liberdade para você entrar numa vingança pessoal. A situação está controlada. Está entrando numa armadilha! Ser clara, todos os aviões até o Paladin estão imobilizados. A Força Aérea tem ordens de atirar em qualquer um que se aproxime de Denver. Temos que chegar a Denver e pegar o Sadiq. Eu não consigo fazer isso sozinho. Para Denver. Para Denver. Para Denver.
Graham, quais nossas chances contra a defesa antiaérea de Denver? Tem muita neve lá. Vamos usar isso como cobertura e mergulhar em espiral. Preciso do Charlie com contramedidas. Tá, Graham. O que precisar? O quê? Repita. Sam, o piloto se recusa a voar para Denver. Libere-o do serviço. Traga o Colby. Bem, poderia ser um problema. Localizou os alvos secundários? Sim. Há uma área de controle com acesso aos arredores, comunicações e sistemas de defesa. Eu alterei o vírus, engenheiro, e copiei nos pendrives que eu te dei. Conecte em cada sistema e o bunker bloqueará. Também temos uma pista do verdadeiro alvo do satélite. O sistema deles é independente, exceto por uma coisa. Quando a continuidade de governo é iniciada, é feito um backup das informações-chave do governo e dos militares para o banco. É o que Sadiq procura. Eu tento falar com a presidente. Eles podem monitorar o rádio. Sejam discretos. Aperta o cinto, está funcionando a mesa. Recebe O que fazemos agora? Esperamos. Charlie, a Delta está embarcando no avião e não tem muito tempo. Você precisa ir até a estação meteorológica falsa. Ela controla o clima do bunker. Encontre um jeito de passar pela ventilação e você está no bunker. Conecte os pendrives que eu dei para você. Coloque o vírus nos sistemas deles. Depois vá para o espaço embaixo da sala de guerra. Você pode ativar a sequência de bloqueio. E aí... Ei, pessoal, eu não tô armado. Eu sou um civil, eu não tô armado. Tentando acessar a conta do secretário de defesa. Se o Sadiq chegar aos arquivos de segurança, você tem que detê-lo agora. Custe o que custar. Pronto. Não se mexa! Fique parado aí! Por que o ar não está circulando? Estão ouvindo? Desligaram a ventilação. Não quero problemas, quero soluções. Me atualize sobre os reféns. Agora. Nós dois sabemos que você nos dará o que queremos. Eu não vou dar-lhe acesso. Podia destruir a América, começar uma guerra mundial. Mas não estou interessado em guerras. Procuro a única arma que importa. Informação. Só relaxa. Relaxa. A decisão não é sua. A única coisa que tem que escolher é o quanto isso vai doer antes de fazer o que foi pedido.
Vai se foder. Nós temos alguém no bunker. Das forças especiais. Corta o dedo anelar. Não, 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 não! Você é bem audacioso. Cadê o Fischer? Logo atrás de você. Vai me fazer de refém na sala de guerra? Falando com sua equipe. Pra que me pegou? Segurem ele. Eu nunca fui de rádios subcutâneos. Muito invasivo. Estou com seu colega, Sr. Fischer. Deixe-nos trabalhar. E ele sobrevive. Traga-o. O Fischer nunca vai deixá-lo para trás. Deixe os reféns prontos. Bravo, vamos levar os reféns para o túnel. Oh, Deus. Por favor, socorro. Qual é o seu problema? Ele vai sangrar até morrer. Me dá o torniquete. Trabalhe na outra mão. Não! Não! Por favor! Não! Vamos parar. Quando você quiser. Ou ele vai arrancar aqueles dedos e os dos pés. Ele vai arrancar seus dentes! Não. Eu dou o que você quer. Poderia ter salvo uma mão. Agora transfiro os arquivos. Não, você não pode! Eu sinto muito. Você não pensou nisso direito. Não vai arriscar atirar nele. Por quê? Por acaso vai matá-lo? Sabemos que você não é assim. Sinto muito. Não! Vai nos levar até seu avião. Levantem ele. Aqui é Majid Sadiq, líder dos homens, que estão no controle do bunker no local F. Estamos saindo com nossos reféns. Eles serão soltos se pudermos sair em segurança. Qualquer agressão de sua parte resultará em execuções. Me dê. Cuidado. Há snipers lá fora só esperando você cometer um erro. Pode responder, Sam. Mas se eles saírem de Denver, acabou tudo. Impeça-o de qualquer jeito. Quero uma varredura geral do avião. Executem quem estiver a bordo.
Sam, Briggs foi atingido. O Sadiq está ferido. Eu tô bem! Vai, pega o Sadiq! Você tá sangrando. Termina o trabalho, Sam. Droga. Grim, o Briggs precisa de um médico. Eu vou atrás do Sadiq. Entendi, abraçar. Isso acaba aqui! Não, estamos apenas começando! Merda! Cadê você? Vamos agora. Afinal, aonde ele foi? Isso acaba aqui. Acabou. Você acha que isso acaba comigo? Existem 12 nações por trás dos engenheiros. Por trás de mim. Está pronto para lutar 12 guerras? Me mata. Me mata! Essas nações vão se levantar. Me leve a julgamento. E eu contarei cada segredo que eu sei! Eu já ganhei! Sempre tem uma outra opção. Então quantas balas essa coisa tem? 20 balas no seu carregador básico. Tira o dedo do gatilho, vai furar o avião. Relaxa. Ei, Briggs. O que é isso? Minha arma. Tá, o que ele faz fora da cela? É bom te rever, Briggs. Só me dando alguma informação sobre armas. É como se eu fosse da equipe agora. Continue dizendo isso pra si mesmo, Cobin. Bem-vindo de volta, Briggs. Bom ver você também. Então, e aí? Estão tornando isso oficial. Que os Estados Unidos conduziram uma operação que matou Majid Sadiq, o líder da organização terrorista conhecida como Engenheiros. Primeira vez que falei com um homem morto. Quem é você? Vamos começar do topo. Agradecemos aos bravos homens e mulheres que trabalharam para trazer os terroristas à justiça. O mundo não saberá deles. Seus nomes serão perdidos na história. Mas o sacrifício deles nunca será esquecido. Essa é a caixa postal de Sarah Fisher.
Fisher, deixe sua mensagem após o bip e eu ligo quando puder. Obrigada. Ei, Sara, atende. Sou eu, por favor. Pai? Pai, desculpa. Eu tô filtrando minhas chamadas agora. Eu vi uns tiros por aqui e... Entendo. Queria que você soubesse que eu vou chegar em casa logo. Acabou? Acabou mesmo? Você está bem? E o tio Vicky, e a Ana e... Ficamos com algumas cicatrizes novas, mas escapamos. Ah, meu Deus. É tão bom ouvir isso. Eu tava assustada, pai. Todo mundo tava. Não diga a ninguém, eu também estava com medo. Uau, agora eu pirei mesmo. Mas é sério, pai? Acabou? Sem poeira americana? É, acabou. Preciso ter certeza de que não haverá mais. Nunca mais. Você está com eles? No trabalho? Sabe que eu preciso. Mas eu vou voltar quando eu puder. Eu sempre vou voltar pra você, garota. Sim. Eu sei que vai, pai. Eu te amo. Te vejo quando voltar.